Galera, já é a 11ª vez que eu tô tentando gravar esse vídeo. Fala, galera! Vou deixar uma dica pra vocês aí hoje, tá bom? Como mudar o som da sua caixa sem mexer nos parafusos, sem usar chave, tá bom? Como deixar a sua caixa aí com som de O-Chip sem mexer na afinação. O que é que eu uso, galera? Eu aprendi essa dica aqui com o Alessandro Apojan, tá bom? É muito legal, muito interessante, serve também para você estar num show aí, para você não ter que mudar de caixa, porque geralmente o batera usa uma caixa só, muitos usam duas caixas, né? Uma mais grave ali, outra mais média aqui, mas aqui eu não tenho. O que é que eu faço para me tocar as músicas de adorações aqui na igreja? Tá aqui, galera, a dica. Isso aqui é uma pele de bumbo que eu estourei tem bem quase um ano, já em 2 anos já é 2 peles que eu estourei aqui, pé de ferro. Então, galera, o que é que eu faço? Eu peguei essa pele, ela estourou aqui, ó, eu botei umas fitas, mas não precisa, tá? Essa fita aqui é só pra mim não mostrar esse rasgado aqui, ó. Mas você pega uma pele de bumbo, uma pele de caixa velha que você não tá usando mais, e você coloca em cima da outra, galera. Ó a diferença, ó. Colocou em cima, ó a diferença. Ó o som que ela fica. Agora eu vou tirar a pele aqui para você ver a diferença, galera, ó. Essa fita tá aqui é porque eu uso, nessa caixa aqui, eu uso essa carteira para segurar os harmônicos, porque a pele aqui dessa bateria já tem uns 6 anos, né? Não consegui trocar ainda, o pastor tá achando caro, mas é só para segurar os harmônicos, tá bom? Aí olha a diferença, ó. Tá vendo aí a diferença, galera? Fica muito top, velho. Ó. Tá aí a dica, galera. Uma pele velha que você não tá usando, corta ela redondinha, põe em cima da tua caixa que vai ficar, ó, top o som da tua caixa, ó. Top demais, galera. Tamo junto, valeu!